Oi? Oi? Fala assim, bom dia, pessoal. Bom dia. Já tomei sol com a minha avó de manhã, enquanto minha mãe ficou dormindo. Perfeita. Perfeita demais, garotinha. É assim. Oi, gente! Mais um vlog da minha semana começando. Hoje é terça-feira. Ontem eu não gravei nada porque não fiz nada o dia inteiro. Eu literalmente acordei 4 horas da tarde. Tô aqui balançando pra lá e pra cá porque tem alguém, ó, querendo mamar. Enfim, gente, vlog da minha semana começando. Hoje eu comprei laranjas para poder fazer a foto de um mês da Lívia. Quero fazer aquelas fotos com o um número, sabe, equivalente ao mês que ela tá. Com ela do lado. Filha, Então é isso, gente. Vamos lá, deixa eu ir dar de mamar pra essa garota. E aí amanhã tem consulta na obstetra. Vamos ver aí o que que essa semana nos aguarda. Ela tá querendo mamar, gente. Eu vim aqui no quarto dela para poder tirar as roupas dela aqui. O varalzinho que ficou aqui fora na varanda. Opa! Na varanda do quarto dela, mas ela não deixa. Então deixa eu dar de mamar pra essa garota, depois eu faço isso. Pronto, problema resolvido. E a paz reina novamente. Pedimos lanche. Tava morrendo de vontade de comer um hambúrguer. Será que ela fica quieta até a gente terminar de comer? O que que você acha, amor? Vem cá, meu filho é uma boa menina. Ah, eu acho que não fica, não. A resposta foi não, né, amor? Agora é assim, a gente come picado. Um come e o outro faz a dona Lívia dormir. Ou tenta, pelo menos. Almoçamos, agora eu vou fazer as fotos de um mês dela. Ela tá com a roupinha que ela usou no mêsversário, falta assim. Aí tava aqui montando o número 1 no chão com as laranjas. Eu fiz uma cagada, o Thiago tá ajudando a limpar. Vou arrumar ali no edredom, vou tentar mostrar pra vocês. Vou tirar a foto de um mês. Essa foi a roupinha que ela usou, gente. Muito bonitinha. E tem um lacinho. Esse aqui. Combinandinho. Primeiro pouquinho. Montei, gente. Primeiro pouquinho. Fez uma cabaninha de palha. O Lobo Mal Mas alguém chegou. não quer colaborar. O Lobo Mal chegou. E fez assim. Gente, ela ficou. Ficou aqui. Aí agora dá pra mostrar direitinho a roupinha do mêsversário dela. Olha que bonitinho. Comprei numa loja do Instagram. O lacinho combinandinho. E veio com uma meia 3 quartos, mas a meia ficou grande. A roupinha que ela usou no mêsversário dela. E ficou. Ficou aí. Olha as fotos da Polaroid. Não ficou muito bom. Eu acho que o sol tá vindo. Não sei. Fez sombra nas fotos. Mas é. Mês que vem a gente tenta melhor, filha. A gente filha, sabe. Deita, né? Filha. Tá bom, tá. Gente, já são quase 9 horas da noite. Tomei meu banho que tava precisando. Nossa, gente, hoje fez muito calor. Thiago, daqui a pouco vai dar banho na Lilica. Ela toma banho mais 9 e pouca da noite, que aí ela já mama e já dorme um bom tempo. Né? Enfim, ontem quem deu banho nela foi minha mãe e a minha irmã. Foi a primeira vez que elas deram banho, na Lívia. Aí foram elas que deram banho, até filmei um pouquinho. Só eu e o Thiago dando banho. E, gente, vai lá no meu Instagram ver como ficou o resultado da foto de um mês da Lívia. Aí ficou muito fofinho. Depois eu peguei o Nick, tirei uma foto dela com o Nick. Tentei fazer com a Pandora, mas a Pandora não ficou quieta, não deu jeito. Então é, gente, já vão dar 9 horas, o Thiago vai dar banho na Lívia. E não sei se depois desse pra assistir um filme com a minha mãe ou se já vou me ajeitar pra dormir direto, porque amanhã tem que acordar cedo, tem consulta no obstetra e no pediatra. É no mesmo lugar, no mesmo shopping, então eu tava tentando marcar pro mesmo dia e consegui. Marcar minha obstetra pro mesmo dia do pediatra dela. Mas é isso. Gente, estamos indo no pediatra da Lívia. A Samantha precisou desmarcar minha consulta porque uma paciente dela entrou em trabalho de parto. Tudo bem, entendemos. Aí eu acho que ela tá. Meu Deus!
médica, ela vai tentar marcar pra amanhã. Então a gente tá indo lá no pediatra. Eu queria ir tudo junto porque é longe da minha casa e é tudo no mesmo lugar, então eu queria no mesmo dia, mais paciência. Então a gente tá indo ver se tá tudo bem com a Lívia. Quero perguntar de umas bolinhas que deu no corpo dela. Aí quero saber o que que é. E ela tá dormindo, amor, ela dormiu, dormiu. Gente, hoje ela tá difícil. Tá difícil, mama e fica querendo se acordar, sabe? Não fica querendo, não quer dormir de jeito nenhum. Vou mostrar a roupinha que ela veio também. Ah, mas não vai dar pra ver a roupinha por causa do cinto. Mas, ó, botei um shortinho e um macacãozinho, porque tá muito calor, gente. E apagou. Boto isso aqui por causa do sol. Estamos indo. Dá oi, amor. Oi. Olha essas bochechas, cara. Olha o biquinho, olha o biquinho. Como pode ser tão perfeitinho, hein? Big Mac por R$2,99. Tá no gole do papai, filha. É? Tá esperando a tua vez, médico? Sanduíche de chocolate R$9,99. Amor, dá pra várias vezes propaganda de graça pro McDonald's no meu vídeo? Tá acordadona. Tá tudo bem, eu engordei, eu cresci. Engordei 500 gramas. Quantos centímetros ela cresceu? 4,5, eu acho. Tô com 51 centímetros, gente. Tá tudo bem, gente. Cresceu, engordou. E tudo certinho. Gente, chegamos em casa, são 6:30 da tarde. A gente ficou literalmente o dia inteiro na rua. A consulta, a gente saiu de casa, era 2 horas. A gente ficou o dia inteiro na rua. Lívia mimindo ainda. Quer dizer, ela já acordou no shopping, mamou de novo. E aí dormiu na volta pra casa. E como eu falei, tá tudo certo, tá tudo bem. Graças a Deus, foi só uma rotina de check-up, né? Que agora tem que ser uma por mês. Ela tá com 51 centímetros e 3,6 kg. É, 3,635 kg. Ela engordou 500 gramas desde a última consulta. E cresceu bem, que na última consulta ela tava com 47 centímetros. Então tá tudo bem. Tudo certinho com a nossa princesa. E é isso, gente. Vou comer alguma coisa agora, que eu ainda não comi nada hoje. E descansar. Tem alguém querendo acordar, ó. Essa foi a roupinha que ela foi hoje. Cagona. Ô, cagona. Olha, eu fiz um totozão que sujou minha roupinha, que eu já tava pronta pra dormir. Eita, tem alguém fazendo mais cocô. Cagona. É. Tamo aqui, né, filha? Gente, ela não quer dormir hoje. São 10:30, mais ou menos, e ela não quer dormir. Né? É. Já tomou banho, já mamou de novo. Já fez cocô, que teve que trocar a roupinha. Já andei com ela no quarto. Não quer dormir, então... Se não quer dormir, tá bom. Então a gente fica acordado. Eu não durmo essa hora mesmo. Né? É. Ai, a chupeta caiu. Vamos, socorrer o neném. E eu tô aqui vendo filme, estamos vendo filme com a mamãe. Quer dizer, mamãe tá vendo filme, você fica virada de costas pra televisão. E é isso, gente, por hoje é só. Daqui a pouco eu tomo banho, vou jantar e dormir. Quer dizer, esperar a querida dormir ali pra eu dormir. Olha quem acordou. Gente, ela não quer dormir. Ela tá quietinha, não tá chorando, nada. Porque tá, já mamou, já trocou fralda. E ela fica assim, quietinha, olhando as coisas. Mas não quer dormir. Tô vendo série, Euforia. Tô revendo, na verdade, que eu já acabei. E tamo aqui, né, filha? O lanche da mamãe chegou agora. E eu vou ver minha mãe comer. É. São 1 da manhã. E ela acordou. Tô vendo que a noite hoje vai ser longa, gente. Eu tô com muita dor de cabeça. Deixa eu tomar um remédio e vou comer pra ver se melhora. Mas eu precisava tanto que ela dormisse hoje, porque eu tô exausta. Olá, quinta-feira. Gente, ontem foi difícil. Ontem a Lívia foi difícil de dormir. Tô acordada desde as 5 horas da manhã. Agora vão dar 10. Porque acordei pra dar uma pra Lívia, que ela acordou e não consegui voltar a dormir. Vamos no shopping dar uma volta com a Dinda e com a mamãe. Botei essa roupinha aqui, mas eu... Não sei se eu gostei muito já pra vocês e acho que eu vou trocar. Mas é isso, gente. Deixa eu ir trocar ela e vamos, que a gente quer ir cedo logo. Tá dormindo, gente. Voltou a dormir. Olha o lookinho dela. Botei essa jardineirinha
Tá bem calor hoje, só que no shopping tem ar-condicionado, então botei essa blusinha de manga por baixo. Só que eu não gosto muito desses babadinhos na gola. Se fosse só a golinha sem o babado, acho que eu ia gostar mais. Mas enfim, lookinho do dia da Dona Lilica. Vamos, que a sua Dinda já tá esperando a gente lá embaixo. É muito fofinha essa jardineirinha, gente. Dá pra usar sem nada por baixo, né? Pra ficar bem fresquinho. Mas como o shopping tem ar-condicionado, eu botei uma blusinha por baixo. Né, meu amor? Eu não sei porque eu perco meu tempo escolhendo roupa pra Lívia quando a gente vai sair. Porque o cinto do bebê conforto esconde toda a roupa dela. Por quê? Por que que eu perdi meu tempo escolhendo roupa? Se o cinto cobre tudo, não dá nem pra ver a roupa da garota. Só dá pra ver o lacinho. E quando eu vou em shopping, esse lugar que tem ar, eu ainda cubro as perninhas dela. Fica só o bagulhinho preto. Ai, que ótimo. Apagado, gente. Olha essa boquinha. Parei agora pra dar mamar pra Lívia. Tá aqui mamando. O shopping tem, no fraldário, tem essa partezinha aqui fechada com uma poltroninha. Tem duas cabines, uma lá e uma aqui. Bem legal, bem útil. E o fraldário aqui é completinho. Tem até lenço umedecido, pomada. É bem legal. Aí eu troquei a fraldela, gente. Ela fez um cocô assim. Juro, sujou tudo. Minha irmã tá resolvendo o um negócio do cartão dela. E eu parei pra vir dar de mamar e trocar a fraldinha da Dona Lívia. É muito bom, gente, esse shopping ter cadeira de amamentação. Nossa, é mó mão na roda. E juro, gente, tem tudo. Tem até lugar pra você lavar o bebê. Tipo uma pia grandona com sabonete granado pra você lavar o bebê. É muito bom mesmo. Esse shopping é top. Saí do shopping agora. Eu não filmo nada, gente, quando eu vou no shopping, esses lugares assim, porque, sei lá, acho chato. Mas se vocês quiserem, eu posso passar a filmar. Gente, olha a minha olheira. Meu Deus, fala sério. Ah, eu tô chocada com a minha olheira, cara. Ai, gente, mas dá um desconto, por favor, que eu não dormi essa noite, cara. A Lívia, bom, já que eu tô aqui esperando minha irmã resolver um negócio, vamos conversar. A Lívia acordou, foi dormir. Ela foi dormir uma meia-noite. Aí, beleza. Dormiu 20 minutos, acordou uma e pouca da manhã. Show. Como eu mostrei pra vocês, ela tava quietinha, não tava incomodando, ela tava de boa, tava apenas olhando as coisas e tudo mais. Aí dormiu. Dormiu era umas 2 horas da manhã. E aí acordou 5 horas de novo. Até que depois de 2 às 5, foi ok, ela dormiu um tempo legal. Só que, cara, eu tenho muita insônia, sabe? Eu não sou que nem essas mães, eu queria muito ser que nem essas mães, tipo a minha mãe, que consegue virar pro lado e dormir. Eu não consigo, por mais que eu esteja exausta, por mais que eu esteja muito cansada, eu não consigo voltar a dormir assim tranquilamente. E aí tem dias que eu só não consigo. Foi o caso de hoje, eu acordei 5 horas da manhã pra dar de mamar pra ela e não consegui voltar a dormir. Aí, o que que tá acontecendo? Normalmente, tá bom que não foi o caso dessa noite, a Lívia, ela tá aqui, ó, gente. Ela resmungou, tá aqui. Botei esse trequinho por causa do sol. A Lívia toma banho, 9 e pouca da noite. E aí vai de 10 horas, que é o tempo dela mamar, sair do banho, blá, blá. Aí vai de 10 horas da noite até umas 3 da manhã. E eu não durmo normalmente nesse período, porque eu tenho acordado muito tarde. Eu tô muito sem rotina. Eu tô muito, muito, muito sem rotina. Isso é uma coisa que eu tô querendo mudar há um tempo. Porque eu falo, cara, eu tenho que aproveitar o tempo que ela tá dormindo, sabe? Eu não gosto de dormir à tarde, porque eu sinto que é pior pra mim dormir à noite. Mas de noite, desse horário de 10 a 3 horas da manhã, eu tenho que estar dormindo. E eu não durmo. Normalmente eu vou dormir a partir das 3. E aí, nossa, gente, é um saco. Porque, tipo assim, ela vai muito bem. De 9 às 3 da manhã, de 3 da manhã às 6. Ela vai muito bem esse horário. Ela acorda, mama e dorme de novo. Mas aí, depois das 6 horas da manhã, ela fica acordando de 1 em 1 hora, 40, 40 minutos. É um saco. E eu tô exausta, porque eu fui dormir 3 horas da manhã. Então, é uma coisa que eu tô querendo mudar. Começar a acordar cedo, tipo, começar a levantar da cama 7 horas da manhã, 8 horas da manhã no máximo. Pra, tipo assim, acompanhar o ritmo dela, sabe? Porque eu não acompanho, porque ela acorda lá pras 6, 7 horas da manhã. E, tipo, aí daí ela fica acordando de 1 em 1 hora. E nessa hora, ela tem horas que ela fica acordada um bom tempo, querendo atenção. E eu, tipo, acabei de dormir, tô morrendo de sono. Então, é uma coisa que eu tô querendo mudar. Por isso que hoje eu nem tentei também voltar a dormir.
quando deu 5 horas da manhã. Mentira, eu tentei. Virei pra um lado, virei pro outro, não consegui, eu nem insisti. Porque eu falei, ah, vou tentar ficar acordada o dia inteiro pra ver se eu consigo começar a dormir cedo pra acordar cedo e acompanhar o ritmo dela, né? Pra ver se eu fico menos cansada. Porque a gente faz 30 dias que eu tenho dormido 3 horas por dia, 4 horas por dia, sabe? E dá pra vocês verem o resultado nada bonito aqui nas minhas olheiras. Mas é, tô tentando aí regular minha rotina. Vamos ver se eu consigo criar essa rotina de dormir mais cedo. Nunca tive esse hábito, mas filhos vêm para mudar tudo, né, gente? Então, acho que vai ser muito melhor para mim se eu começar a acompanhar o horário de sono dela. Ao invés de só foda-se e vamos dormir a hora que quer. Não, tem que acompanhar o horário de sono dela. Mas é, vou para casa e depois eu mostro o que eu comprei. Foram coisinhas básicas, só realmente coisinhas que eu tava querendo, precisando. E é isso. Falei para caralho, falei por 4 minutos. Vamos pra casa. Cheguei em casa, vou mostrar pra vocês as comprinhas. Não foi nada demais, gente. Devia estar aqui mimindo ainda. Gente, ela parece uma boneca. Mas ela tá quase acordando. Ó. Comprei alicate de unha que eu tava precisando, gente. Minha cutícula tá ridícula. Inclusive, vou ver se eu faço a unha agora. Comprei essas presilhinhas. Sei lá pra quê. Fazer uns penteadinhos. Comprei máscara, eu adoro essas coreanas, japonesas, sei lá, não sei de onde é. Aí comprei duas, sempre compro duas, uma pra mim e uma pro Thiago. Comprei esmaltes, comprei um extra brilho que o meu tinha acabado. E comprei essa cor de esmalte que eu tava querendo, não era bem essa, eu queria um pouquinho mais escura, mas tá bom. E comprei isso aqui, que é uma máscara que eu vi algumas pessoas ruivas falando pra comprar, que ela é muito boa, que ela, ao mesmo tempo que hidrata super o cabelo, ela dá uma boa matizada na cor. Eu tenho que aprender como usar, ó, revigora, ilumina, protege a cor dos fios, protege a cor dos fios acobreados. Foi R$62, da Mandy. Aí eu tenho que ver como é que usa, se tem que misturar com algum creme, se usa ela pura, enfim. Aí acho que agora eu vou fazer isso, vou fazer as unhas, fazer uma skincare, fazer o cabelo, se a princesa lhe permitir. Vou tirar essa roupinha dela e botar uma mais confortável. Eu mostro como ficou. Ficou razoável, mas esse alicate que eu comprei, senhor, que bosta, juro pra vocês. O meu alicate cego devia estar melhor que esse. Mas enfim, vou tomar um banho, vou correndo tomar um banho, porque a Lívia tá muito chatinha, tá chorona pra caramba. Agora de tarde, mas ela acho que era sono, que agora ela dormiu. Só espero que ela não acorde quando eu estiver no banho, porque o Thiago saiu pra levar minha irmã no recreio. E aí eu tô sozinha, então tomara que ela não acorde enquanto eu tô no banho. Mas eu não vou lavar o cabelo, vai ser rapidão. Eu queria lavar o cabelo porque eu queria testar aquela máscara matizadora, mas a gente testa amanhã. Faz só máscara matizadora, faço máscara no rosto, faz tudo junto, só... Aí a unha já fiz hoje, vou mostrar pra vocês. Ó, ficou assim. Não ficou ótimo, mas ficou bom. Esse esmalte aqui da Ana Hickman, pra quem quiser saber, o nome é... Coffee Shop, esse. Ele é bonito, a cor eu achei linda, mas tem que passar 3 camadas pra ele ficar assim. E aí eu já não curti tanto, porque eu achei que fica meio grosso. Eu não gosto muito de esmalte que é translúcido. Mas é bem bonito. Gostei. E, gente, eu esqueci de falar, eu vou tomar banho porque agora a gente vai no aniversário da minha cunhada. Minha cunhadinha mais nova, que tá fazendo acho que 9 anos hoje. E aí a gente tá indo lá na casa do pai do Thiago passar o aniversário dela com ela. Então o Thiago já tomou banho, foi levar a minha irmã no recreio e agora eu vou tomar banho. Só espero que a dona Lívia não acorde. E aí amanhã a gente testa essa máscara. Eu li o modo de usar dela e... Não... Gente, tá uma bagunça aqui em cima. Eu li o modo de usar dela que vem escrito e não entendi. Mas aí a Sara tem um destaque no Instagram dela falando sobre ela e eu entendi melhor como usa. Mas enfim, gente, deixa eu tomar banho antes que a Lívia acorde. Oi, gente. Hoje é sábado. Ontem não filmei nada pra vocês. Vocês já sabem, gente, como é que eu sou. Ontem não filmei nada, foi aniversário da irmã do Thiago, né? Na verdade, a festinha, o aniversário dela foi na quinta-feira. Aí ontem a gente foi na festinha dela e ontem... Eu acho que só isso de interessante, assim, mas não gravei nada. Aí hoje, sábado,
Eu tava querendo fazer faxina no quarto, porém... É. É. Você não deixa, né, filha? É. Ela não deixa. Tiago tá lá lavando o banheiro e eu ia ficar com o quarto. Mas ela não deixa. Eu consegui arrumar o quarto tá arrumado. Mas não consigo limpar, porque ela não fica quieta. Ela já mamou, já trocou fralda. Aí ela dormiu, tipo, 10 minutinhos e acordou. Essa noite foi complicado. Nossa, essa noite foi terrível. Né, filha? Eu dormi até 1 hora da tarde. A gente queria ter acordado cedo pra fazer a faxina cedo. Mas eu tava exausta. Acordei 1 hora da tarde. Mas tô tentando ainda. É. Ai, gofou. Peraí. Gente, já são 7h40, acabei não falando com vocês depois, mas consegui arrumar o quarto. Na verdade, eu arrumei e o Thiago limpou enquanto eu ficava com ela. Deu tudo certo, deu tudo certo. Aí agora eu quero tirar um tempo pra cuidar de mim. Quero hidratar o cabelo, eu fiz as unhas ontem, tô perdida no tempo. Mas as unhas já estão prontas, mas eu quero hidratar o cabelo, quero fazer uma skincare e vou filmar pra vocês, porque eu quero testar essa máscara aqui. Como eu falei pra vocês, eu vi lá no Instagram da Sara Ponce que ela usa pura. Ela não mistura com nenhum creme hidratante. Porque ela não só é uma máscara, ela é um tonalizante também. E aí, eu não sei se tinha que misturar com creme hidratante. Até que o ruivo tá bem bonito, assim. Eu tô adorando o tom do meu ruivo. Tá bem bonitinho, bem aceso. Mas, talvez eu me arrependa. Mas a curiosidade matou o gato, mas eu quero muito testar isso aqui. É, e ela disse que dá uma hidratada, assim, muito boa. Que dá uma hidratada divina no cabelo. Então, eu tô muito curiosa. E acho que eu vou fazer isso agora. Então, vou fazer skincare, esfoliar o rosto. Vou usar uma das máscaras que eu comprei também. Eu amo essas máscaras de saquinho, gente. São muito boas. Eu gosto bastante. Vamos lá. Quero mostrar pra vocês essa dupla aqui. Sério, gente. Eu amei esse produto da Pantene. Deixa meu cabelo muito bom. Veio numa duplinha mesmo. Não foi caro, comprei na farmácia. E eu amei esse creme, é muito, muito bom da Pantene, juro. Eu, pelo menos pro meu cabelo, fez muito bem, eu adorei isso aqui. Aí fala pra usar com luva, né? Mas eu não tenho. Então eu vou fazer dentro do banho mesmo pra ver se eu já passo logo no cabelo e já tiro da mão pra não sujar. Principalmente quando eu tô com a unha feita, eu não quero cagar tudo. Mas enfim, vamos lá. Ó como tá. Olha a cor do ruivo como tá um ruivinho bem acobreadinho, bem natural. Vamos ver como vai ficar esse ruivo. É, tem vídeo de eu pintando meu cabelo, tá? De eu voltando pro ruivo. Pra quem não sabe, eu tava morena e aí eu voltei pro ruivo esses dias. Vou deixar aqui nos cards pra você lá assistir. Ó. Eu achei até que meu ruivo abriu um pouco desde aquele vídeo. Eu não fiz nada, eu só tô lavando normal. Mas vamos testar. Sei que eu tô gostando muito da cor que tá, mas vamos testar. E antigamente eu não usava nenhum tônico. Essa vai ser a primeira vez que eu vou... Tonalizante. Essa vai ser a primeira vez que eu vou usar. Tirei o excesso da água do cabelo. Olha só, gente. Ele é bem cobre. Eu vou pegar com essa tampinha aqui. Ai, tomara que não manche minha unha. Vou passar aqui. Igual um creme mesmo. Sei lá, espero que seja assim que faz. Se alguém já usou e eu estiver fazendo errado, me conta nos comentários. Não, gente, eu não vou deixar muito tempo. Fala ali pra deixar de 1 a 20 minutos, né? É um espaço de tempo bem grande. Mas fala pra você ir observando pra você ver se a cor já chegou no tom que você quer. Então, sei lá, talvez eu deixe uns 5 minutos. Pronto. Ai, uma nova mulher, gente. Tomei um banho daqueles. Olha, minha mão não ficou tão manchada, não. A unha deu uma amarelada na cor, tá vendo? Mas tudo bem. Eu esfreguei com esponja, como eu também esfoliei o rosto, eu acho que... Enfim, não ficou. Aí agora eu vou fazer uma máscara. Eu lavei meu rosto com meu sabonetinho, que vocês sabem. Esse é laranjinha que eu amo. E esfoliei com o meu esfoliante de milhões da Salve, que eu amo, que ele muda completamente a textura da minha pele. Aí agora eu vou passar, fazer uma máscara
que eu vou usar essa aqui. Eu acho que é de uma marca coreana, ó, de maçã com mel. E infelizmente eu não vou saber dizer o que que ela faz. Eu gostei da embalagem que comprei, tá bom? Ah, tá escrito em português aqui atrás, tem uma etiqueta. A essência dessa máscara contém extrato de maçã, que ajuda na nutrição da pele, o mel que hidrata e revitaliza a pele seca, o que ajuda a deixar a sua pele lustre. Maravilhoso! Comprei a máscara ideal para minha pele, que é seca, sem nem saber. Ah, gente, e eu esqueci de falar que ontem eu falei pra vocês, acho que a única coisa que eu fiz foi no aniversário da irmã do Thiago, mas não, gente, ontem eu fui na obstetra, voltei lá na doutora Samantha, que voltou a ser só minha ginecologista, não é mais minha ginecologista obstétrica. Voltei lá na doutora Samantha e tá tudo certo, gente. Ela viu a cicatriz, ela disse que tá cicatrizando direitinho. Ela me passou um negócio agora pra botar na cicatriz, que vai ajudar ela a clarear mais rápido e manter a cicatriz hidratada, que é tipo uma folhinha de silicone que você coloca e deixa. Tem que comprar, que ainda não comprei, esqueci. E fui liberada de tudo. Fui liberada do resguardo, fui liberada de tudo. Ela falou, vida normal, pode voltar à vida normal. Academia, faxina e outras coisas. Então, fui liberada de tudo. Acabou o meu resguardo, benza Deus. E comecei a tomar anticoncepcional. Eu vou pôr o DIU, mas enquanto o DIU não chega, ela me passou uma cartelinha de anticoncepcional pra eu tomar. Então, tô tomando aí. É melhor prevenir, sabe? Enquanto esse DIU não chega, que pra quem não sabe, eu tava esperando o meu DIU chegar. E aí eu engravidei da Lívia. Então, vou deixar aqui minha máscara no rosto e vou assistir minha novela, que eu tô assistindo Salve Jorge pela 20ª vez pelo Globoplay. Vou passar também agora nas pernas esse hidratante da The Body Shop que eu ganhei de aniversário do Johnny e do namorado. São amigos da minha irmã. Como eu raspei as pernas agora, eu sempre gosto de passar um hidratante. Que maravilhoso. E o cabelo eu vou deixar secar natural. E vamos ver a cor que isso ficou e se realmente deu uma hidratada. Estou com expectativas. Ó, gente, quando tava fazendo tudo isso, a Dondoca tava, ó, a mimir. Nossa, ela dormiu muito mal essa tarde, gente. Parece que agora que ela engatou no sono e foi. Porque a tarde toda ela ficou acordando. Pronto, tirei a máscara. Nossa, a pele ficou com um viço bem bonito. Né? Curti. Aí agora eu vou passar um hidratante. Tô usando esse aqui da Salve, hidratante reparador que eu tenho amado, gente. Mas eu vou fazer um vídeo sobre a minha rotina de skincare atualizada, porque eu mudei os produtos. Então, acrescentei uns. Então, vou fazer um vídeo atualizado da minha rotina de skincare. Ai, gente, sou uma nova mulher. Ai, me sinto tão limpinha, tão revigorada. Ai, é isso, por enquanto. Vou deixar secar naturalmente. Eu tô com medo de ter ficado muito laranja, mas eu espero que não. E vamos ver aí como ficou o cabelo também. Aí, vou descer, vou ficar um pouquinho com a minha irmã agora. Lívia já deve acordar pra mamar. Mas é, ai, me sinto uma nova mulher, gente. Já tirou o seu dia de spa dessa semana? Importante, hein, gata? Domingão. Gente, tô aqui no quartinho da Lívia arrumando a malinha dela. Que a gente vai sair. A gente vai pra casa da minha Dinda, tivó da Lívia. E normalmente quando eu saio só com essa mochilinha aqui. Mas como a gente vai ficar fora o dia inteiro, agora são 12h30 e a gente deve voltar lá para as 8h da noite, eu vou levar essa maior aqui que eu tô enchendo de coisa. Aquelas. Ai, gente, eu prefiro pecar pelo excesso. Ó, o lookinho dela já tá separadinho. Escolhi um vestidinho bem fresquinho, porque tá bastante calor. E aí aqui a malinha dela. Tô levando manta, coeiro, um montão de fralda aqui atrás, muda de roupa, enfim. Tá babando, né, Bisa?
Gente, chegamos em casa agora, graças a Deus, são 11 horas da noite. Thiago tá dando banho na Lívia. E é isso, Thiago tá dando banho na Lívia, depois eu tomo meu banho, dou mamar pra ela e dormi. E assim se encerra a minha semana. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar essa semana. Não esquece de deixar seu like, se inscrever, deixar seu comentário, já sabem de tudo. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.